Foi assim que as havaianas se transformaram nas sandálias coloridas que todo mundo ama usar. Bom, parece que não foi exatamente assim que aconteceu. Mas foi uma história tão inspiradora quanto. Em 1962 foram criadas as havaianas inspiradas na Zori, uma tradicional sandália japonesa. Nasceram com o modelo clássico, azul e branco. Em pouco tempo, elas viraram tão fundamentais na vida do brasileiro que o governo tabelou seu preço igual fez com itens da cesta básica, como arroz e feijão. Até que um dia as pessoas começaram a virar a sola das havaianas para cima. E isso virou moda. Este momento que chamamos de virada foi o que inspirou o lançamento do modelo top, as havaianas de uma cor só. A partir daí, as havaianas não pararam mais de se reinventar e foram criados novos modelos, como as Havaianas Brasil, responsáveis por levar nossa bandeira nas tiras pelo mundo todo, e a Slim, com tiras finas, que virou a paixão das mulheres. Hoje, são mais de 400 modelos que o mundo todo usa. E este ano, as Havaianas estão fazendo 50 anos. E você pode continuar fazendo parte dessa história com este modelo exclusivo e limitado que 100% da renda líquida das sandálias será doado para o Unicef. Havaianas, 50 anos.